Eu já passei, já passei. Tá bom? Tá. Dá. Vocês querem chegar aqui? Vou prender? Vamos plantar primeiro. Olha só, a gente comprou umas sementinhas de tomate, colocamos aqui, tá vendo? Vem nesse saquinho, umas sementinhas de rúcula e colocamos aqui. Daí a gente vai plantar o tomate no marronzinho e a rúcula no verdinho. A gente vai plantar 6 vasinhos agora, esses aqui são os que a gente já plantou. A gente primeiro pega um vasinho e faz a caminha de terrinha para pôr a semente. Então, vocês querem fazer uma? Então vamos pôr aqui, ó, perto de vocês. Enquanto vocês fazem nessa sementeira aí, eu vou fazer nessa aqui, ó. Alguém me empresta uma colher? Só pra eu fazer nessa? Já tá plantado, gente. Olha aqui, gente, como que eu vou transplantar. Mas aqui ainda vai precisar de um pouco de pé. Essas folhas aqui eu já tirei do pé, tá vendo aqui? Eu já passei em água corrente e agora eu vou colocar em uma solução de água com vinagre por alguns minutinhos pra poder tirar as bactérias. E... vamos lá fazer salada? Vamos pro salada. Eu sou a primeira. Só uma parada. Salada sustentável! Parece tomate. A Lúcia tá murchando a porta. Ela já disse que ela tá indo só no topo. Que dia é hoje? 24, 23. Terra adubada.